se existe vida para além da morte, e há a possibilidade de uma influência psíquica, não há? Através, vamos lá, dessa ligação numa outra vida, é natural, não é? Que os bons se compadeçam, não é? Dos males que afligem a humanidade e que lhes procurem valer de alguma forma. José Tomás de Sousa Martins, médico, cientista, académico, santo. A combinação parece ser estranha, mas a história tem consagrado Sousa Martins como um dos maiores íconos milagreiros depois de Fátima. Há muitas pessoas que acreditam que este homem, laico, progressista e de ideias avançadas, tinha demasiada generosidade para que a morte o impedisse de continuar a tratar dos pobres. O pai era modesto, não é? Na sua profissão, era um carpinteiro. Mas um carpinteiro devia ser digno, não é? De muita consideração, porque casou com a mãe do Dr. Sousa Martins, que era uma senhora de um estrato social jamais, não é? Elevado. Ele viveu aqui a sua infância, frequentou a escola, não é? Primária, que tem o nome dele, que fica lá em cima, não é? Logo abaixo da igreja, que é a Escola do Dr. Sousa Martins. E que depois de ter feito o seu exame de instrução primária, passado um ou dois anos, tinha um tio, não é? O Dr. Lázaro, ou do Sr. Lázaro, dono de uma farmácia na Rua de São Paulo, que precisava de uma pessoa que o ajudasse. Como era um rapaz excepcionalmente inteligente, ele foi ajudar o tio na farmácia e estudava. O Dr. Sousa Martins esteve neste espaço porque isto era propriedade do tio, Lázaro Pereira, e, portanto, ele praticou aqui farmácia nesses anos. Nos seus primeiros anos, depois começou a estudar farmácia, frequentou e tornou-se farmacêutico. Simultaneamente, frequentou também o curso de medicina, e, portanto, formou-se em farmácia em 1864 e formou-se em medicina em 66. Na última vez que fizeram a história da medicina em Portugal, começaram a fazê-lo em Lisboa, o Dr. Sousa Martins aparece exatamente como um dos médicos mais notáveis do nosso país. Ele foi doutor aqui muitos anos em São José. Na enfermaria de São Miguel, nesta altura chamava-se enfermaria, e ele passou ali noite sobre noite, debruçado sobre os doentes. Ele passava sem dormir sobre os doentes dele, que tinha muito carinho por eles. E por isso, como ele também aqui foi médico nesta universidade que está aqui, por isso é que ali puseram a estátua dele. Lembro-me de um episódio, por exemplo, em que ele uma vez entrou no hospital e havia uma grande discussão numa das enfermarias, não é? Dois ou três doentes estavam engalfinhados, mas né, na palavra, devido a isto e aquilo e aquilo outro, e o Dr. Sousa Martins disse, mas o que é isto, não é? Ah, estamos aqui a discutir, alto lá, vocês aqui não têm que discutir, quem faz os diagnósticos sou eu, não são vocês. Ele foi um dos primeiros médicos a tratar de doenças do foro nervoso cá em Portugal, e isso vai estabelecer uma relação muito especial com os doentes, que também na época é revolucionário. Para além dos dotes oratórios de Sousa Martins, que todos os seus biógrafos evidenciam, que estabelece sempre uma relação muito especial com os doentes, que na época era importante. Quando aqui vinha, isto era uma população muito pobre, que vivia, não é, da pesca e da lavoura, acima de tudo, a sul do Tejo, nos campos de Lesíria. E a mãe pediu-lhe para ele dar aqui consultas, não levando nada à população da Lhada. Ele nunca levou o tostão. Ele visitou a Serra da Estrela, entendeu que era um local muito bom para a cura dos tuberculoses, e de tal forma que na Guarda ainda existe lá um hospital com o seu nome. Ainda é um médico, uma figura notável nessa cidade e nessa região. Numa expedição que o Dr. Sousa Martins fez à Serra da Estrela, passou pela Guarda e chegou à conclusão que a Guarda teria o clima ideal
para efeitos da cura da tuberculose, que era de facto uma doença da época e que de facto vitimava a milhares de pessoas. E então ele, como tinha uma ligação muito grande com o rei Dom Carlos e a rainha Dona Amélia, fez-lhes a proposta no sentido de que aqui fosse construído um sanatório. Isso veio-se a concretizar, vindo-se mais tarde, portanto, a fazer a inauguração dos primeiros pavilhões do sanatório, fez 94 anos, no dia 18 de maio. Ele lutou toda a vida contra as doenças, contra a tuberculose e contra as doenças infectocontagiosas, e morreu tuberculoso, e isso transforma-o num mártir. Portanto, ele morreu vítima da doença contra quem ele combateu toda a vida. Honrou o nome de Portugal no Congresso, lá fora. Morreu aos 54 anos, foi um homem pronto, que morreu novo. Teve muitas que lhe mandavam, os amigos dele, mensagens de agradecimento disto e daquilo, de tratar as pessoas. Portanto, tem uma pessoa que acho que as pessoas devem continuar a ter fé nele. Morreu aqui, não é? Em Alhandra. Teve um funeral notabilíssimo, temos aí, não é, fotografias do funeral. O país quase que se mobilizou todo à volta do falecimento do Dr. Sousa Martins. E o rei Dom Carlos disse: apagou-se a luz do meu reinado. Um dos maiores cérebros do seu tempo, Sousa Martins nunca se cansou de criticar sem contemplações toda a espécie de charlatães. Não acreditava nos curandeiros e desdenhava a homeopatia. Comparava este tipo de práticas às doenças que combatia diariamente. Acreditava na igualdade e na fraternidade. Mas mais do que isso, assumia estes valores como regras de conduta. Era uma espécie de socialista prático. Dizia: o capital do proletariado é a saúde. Para o operário, uma simples doença é o suficiente para abrir falência. Por isso correu o país a tratar das pessoas que sofriam. E não o fazia à procura de riquezas ou de louros, mas sim porque era preciso. Trabalhava de graça. Chegava a dar dinheiro aos mais pobres para que estes pudessem comprar os medicamentos. Enfim, um homem santo. Ele vai ser sempre muito ligado à família e à mãe e às irmãs. Nunca casa, o que o vai afastar um pouco das suas comuns, vai torná-lo uma espécie de herói mítico, porque afasta, não vai ter descendência e, portanto, vai afastá-lo sempre para outro plano mais divino. Eu penso que Sousa Martins ocupa na vida desta terra, sobretudo de Alhandra, e na vida também de muita gente, um espaço importante pelo testemunho que ele deu, sobretudo a nível de uma dedicação às pessoas, exercendo uma profissão chamada médico, não é? Ele juntava, porém, o factor médico ou medicina ao factor coração, que era um homem, penso eu, por aquilo que me é dado testemunhar pelas pessoas, era um homem que cuidava dos seus doentes, ajudava os seus doentes, não levava dinheiro tantas vezes das pessoas, porque não podiam pagar. Senhor Joaquim, o senhor nasceu em Alhandra. Nasci em Alhandra, mas sou de cá, com certeza os meus pais já eram de cá, já eram tudo de cá. Até o avô eu também era de cá, né? Eram tudo gerações de cá, de Alhandra. O seu avô contava-lhe histórias? Contava histórias sobre... porque a gente tinha aqui uma fornalhazinha que é a casa e que é a mesma ainda. E a gente, vocês agora têm televisões, têm isto, têm aquilo para divertir-se. A gente naquela altura não via nada. Eram gostadinhos a eles ouvir as historiazinhas que eles contavam, né? Depois, onde é que contava essas histórias do Sousa Martins? Como médico muito humano, boa pessoa, não sabe ser. Ele era capaz de interpretar como o género do Zé Pilhado, tirava os ricos para dar aos pobres, né? Assim. E então, era uma pessoa que só fazia bem. Se ele fazia só bem, com certeza que
mas como Deus e como santo, o meu avô nunca me disse. Nunca disse isso à gente. Que o santo talvez venha de 1949 para cá. É que eu comecei a ver, que eu lembro aqui o cemitério, quem andava cá a olhar para o jazigo era uma senhora que vinha cá, uma magrinha, olhar para os jazigos de São Martins, nem via uma flor, nem via nada ali. Portanto, eles não apontavam naquela altura como santo, não é? Era um doutor, estava ali sepultado, não é? Ele foi um homem que viveu a sua profissão com muito amor e que pôs muita paixão em tudo aquilo que fez. Portanto, foi um médico que se dedicou à sua carreira, era um homem muito eloquente, com uma, portanto, facilidade em se exprimir e que chegava muito perto das pessoas. E talvez isso lhe tenha dado, pronto, um carisma especial e uma áurea muito iluminada que ele realmente tinha na altura e continua a ter perante muitos. Acho que agora, pelo intermédio de Deus, no além, que eu acredito no além, que ele tem feito muito bem a muita gente. Quando é que começaram a ver os ditos milagres? Foi ainda durante a vida do Dr. Sousa Martins? Durante a vida dele há alguns relatos que falam de considerarem que ele fazia milagres. O Rafael Bordal Pinheiro, no António Maria, faz uma caricatura, uma expedição que houve em 1881 à Serra da Estrela, que reuniu antropólogos, médicos, sociólogos, e que houve uma expedição muito grande às zonas serranas, em que Sousa Martins praticou lá a medicina, portanto, dava consultas. E descrevem no Diário de Notícias, saiu uma notícia exatamente sobre um milagre que Sousa Martins poderia ter feito lá. Portanto, foi a tratar uma senhora e que foi de tal maneira rápido e eficaz que as pessoas de lá começaram a dizer que ele era santo e que tinha feito um milagre. Vêm cá muitas pessoas que, enfim, devotas do Dr. Sousa Martins à farmácia? Vêm. Eu não vou dizer que serão todas, não são, mas tenho muitos clientes que vêm, compram qualquer coisa, nós nem nos apercebemos. Pronto, são clientes vulgares, normais, normalíssimos, mas que nós entendemos que vêm pelo Dr. Sousa Martins porque no fim nos perguntam sempre: olha, foi aqui que trabalhou o Dr. Sousa Martins, esta farmácia era do tio dele. E nós temos que contar um bocadinho a história, não é? Ouço dizer que ele que era médico, curava as pessoas, não é? Fazia remédios, ele tem uma farmácia, ou que é, tinha, trabalhava. E continua a ser bom, acredito que ele seja bom e que cura as pessoas. Porque tenho visto as pessoas que vêm cá com muita fé, ou dinheiro que gasta, flores muito caras, põe muitas velas e ramos, flores e tudo, acredito realmente que ele faça alguma coisa. Não digo que seja um santo, mas que seja um espírito de luz. Para mim, é mais que santo. E porquê que é mais que santo? Porque ele soube tratar os seus doentes como deve ser. Ele não levava um tostão a quem era necessitado. Ele contribuía para desenvolver certas instituições, não é? Que enriqueciam o seu povo. Para mim, este homem é um santo, em determinado aspecto. Não é um santo como eles entendem em relação a outros, não é? Que foram santos simplesmente por cura e tal. O Dr. Sousa Martins não era nada disto. Até se contam que ele não era assim tão crente como muita gente julga. Talvez entendia a Igreja como uma hierarquia pesada, dominadora, servia-se das pessoas. E ele também não tinha descoberto o rosto da Igreja como serviço também. A Igreja quer aceitar muito aquilo que lhes diz respeito a eles. A ela, não é? Fora disso, não aceita mais nada. Não basta que apareça um indivíduo e diga: esta pessoa é uma santa porque faz isto, faz aquilo. Não. É preciso que a Igreja, não é, passe, conteste estas coisas de outra forma. Não quer saber. É à volta do Dr. Sousa Martins. Nunca precisaram da Igreja para o tornar numa personalidade invulgar e a bem dizer um santo para eles. Eu creio que o povo, na sua expressão popular, criou à sua volta sempre dinamismo de um certo misticismo, que é mostrado com um querer muito humano, com um querer que se abrocha da fé, talvez pouco explícita ou pouco clara, e depois há uma misturazinha, quer dizer, que no fundo é isso, não é, que se vê.
Eu não nego isso, nem digo que é importante ou que não é, nem quero fazer juízo de valores, apenas quero respeitar a expressão de um povo ou de determinadas pessoas, que não são tão poucas quanto isso, diante de uma pessoa que elas consideram uma pessoa boa. A sua morte foi muito chorada por Portugal inteiro. Dizem os relatos que houve luto nacional, o povo manifestou um grande pesar e depois há uma série de relatos nos jornais que vão dando algumas notícias de festejos durante, no dia em que ele morreu e no dia em que ele nasceu. Antes do 25 de Abril, ninguém punha as coisas, mas o Salazar, ou não sei quem é que mandava, vinha cá todos os sábados, levava tudo. Eu andava aí e via. Depois do 25 de Abril, como a estátua foi feita pelo povo, então não tiram nada. Já no período salazarista, ele não, era um facto. Até dizem que o Salazar viria com muita frequência aqui ao cemitério da Alhandra Noa, para também fazer as suas orações junto do José e do Dr. Sousa Martins. Dizem os entendidos, eu não sei nada destas coisas, não é? E custa-me acreditar em muitas. Mas havia, de facto, já um culto muito grande. Basta dizer que nesse período, quando se fazia aqui alguma festa em que apareceu o Dr. Sousa Martins, no templo do outro regime, as ruas enchiam-se, não é? As colchas apareciam nas varandas. Hoje é quase uma autêntica Santa Maria, ou Fátima, em Ponte Penino. Você se visse o 7 de Março, os 8 de Agosto, isto chega, a vista chega ali ao meu portão, mas não é dois em dois, é os montes de pessoas para aí abaixo. Portanto, há pessoas crentes já, não é? Uma pessoa não pode dizer, o que é que sou eu para dizer às pessoas que não se acreditam nisso. A tuberculose para as gentes mais pobres inspirava o receio pela morte, porque era encarada como uma vontade de Deus. A cura seria também um ato divino, realizado pela ação do médico. A cumplicidade entre médico e paciente chegaria, ironicamente, ao ponto de partilharem a mesma doença. Hoje, depois de morto, o santo continua a semear curas entre os vivos. Fui para o hospital, fui ser operada aqui um joelho, que ainda não está bom. Mas pedi-lhe muito para que eu sofro do coração, tenho angina de peito, para que eu, quer dizer, ficasse melhor e isso. E antes de ir para a operação, pedi-lhe. E então, passou tudo bem, graças a Deus. A senhora já lhe fez alguma promessa? Já. A quando parti o meu braço. Fiz-lhe uma promessa e juro que ele me... Nesta altura que parti um braço, ele ajudou-me totalmente, tenho a certeza. Fiz-lhe uma promessa e cumpri-a. Eu tinha medo de morrer por causa da anestesia, como sofria de angina de peito. Tinha medo que a anestesia, depois eu pedi-lhe muito e então fiquei. Graças a Deus, acordei bem, estava bem e passou tudo bem. Tive 3 meses no hospital, no desterro. Mas, graças a Deus, fiquei a andar, ao menos, que eu não andava. Há relatos de pessoas que dizem que Sousa Martins aparece, portanto, vestido de médico, acompanhado de familiares do doente ou com santos populares, santos já afastados dos altares. Por exemplo, a Santa Filomena costuma
há relatos que indicam que vem com o Sousa Martins e, portanto, e Sousa Martins opera as pessoas. Há uma intervenção direta de Sousa Martins, que era um médico. E era para ser operado a uma sexta-feira, mas os aparelhos avariaram, só tiraram um carocinho debaixo do peito. Que os aparelhos, ele, como não podia encarnar no médico que me estava a operar, que não era crente, avariou os aparelhos todos. E então só fui operada quarta-feira, mas foi por outro médico, que era um senhor bom, e depois tudo bem. E deitava-me assim com a mão e de manhã acordava assim com o braço para cima. E assim, então, mas que eu tinha dores, não é, com medo de às vezes puxar mais o braço, porque os médicos cortaram o meu cabelo e disseram-me assim, assim, eu nunca mais pode levantar o braço. A senhora nunca tem que cortar o cabelo, porque a senhora não pode levantar mais o braço. A senhora fica assim com o braço, assim, não podia levantá-lo. E eu digo assim, ai meu Deus. E eu então, de manhã, acordava sempre assim com o braço para cima. Deitava-me assim, mas estava sempre o braço para cima. E então, ele depois, o irmão Sousa Martins, é que encarnou nessa senhora em Solurico da Beira, é que me disse que era ele que me puxava o braço. Para assim, para os nervos não encolherem do peito, para eu depois poder mexer o braço. Até essa altura não fazia ideia que era o doutor Sousa Martins? Sim, não fazia ideia, que vinha aqui muita vez, mas não vinha aqui a visitar, passava e andava, não sabia. E depois então ele é que me disse, então eu estou na guarda, passas tantas vezes por mim e nunca olhas para mim. Eu disse, ai irmão, então aonde? E ele disse, estou assim assim, então eu depois passei cá a vir arranjá-lo, comprava as florzinhas e vinha-las a pôr. Um belo dia ele estava todo branquinho, com cravinhos brancos. Duas amigas minhas também foram, uma senhora não foi a Solurico, foi mais perto. E ele depois encarnou nesse senhor e disse assim, olha, venha de onde eu estou tão lindo, está lá uma amiga vossa a arranhar. Estou todo branquinho, estou tão lindo. Quando uma pessoa é amada, acontece sempre um milagre. Quer dizer, porque pensa que este é o ar que nós respiramos mais puro da vida humana, da existência humana, e o amor, não é? E a maior prova de amor que se dá por alguém é quando a gente pensa alguém a caminhar, não é? E quando nós conseguimos por esse alguém a gostar de viver, a gostar da vida, apesar das dificuldades que aparecem, a nível, sobretudo mais a nível monetário, a nível da relação humana, a nível de dificuldades de intercâmbios. E quando alguém vem com este coração grande para amar, automaticamente o milagre acontece. Quando as pessoas desesperam, em função dos médicos, das casas de saúde e dos hospitais, a sua esperança volta-se para outra coisa qualquer. E quando se voltam para essa outra coisa qualquer, que será, vamos lá, espiritualismo, não é? E encontram, vamos lá, um alívio no seu sofrimento. E muitas vezes, sem essa influência, mas eles julgando que sim, que se curaram, pronto, está difundida, não é? Venho cá muitas vezes trazer-lhe flores, velas, pôr velas e rezar por mim, por outras pessoas. E venho cá bastantes vezes. Outros relatos referem que Sousa Martins acompanha os médicos nos hospitais. Portanto, o crente vem a uma consulta acreditando que Sousa Martins acompanha o médico na consulta, e, portanto, quem o trata não é o médico, mas é o Sousa Martins que está lá no consultório com o médico. Estava aqui uma senhora, na Tordias, que ia ser operada. E depois de noite se agarrou ele e disse, ó irmão, ai que a minha operação... E da noite que sente cortar, sentiu cortar, sentia mesmo aquela sensação a cortar. Outro dia ela veio aqui ao hospital para ser operada e diz-lhe assim ao médico, então vamos lá tirar uma radiografia a ver como é que isto está. E depois, quando ele tirou a radiografia, já não tinha nada. Disse, então, a senhora já não tem nada, desapareceu tudo. E ela pressentiu de noite que o irmão Sousa Martins que estava a fazer a operação. As outras chegam aí, às vezes dão-me aos 10 contos. Já pelo ano novo, houve um senhor que comprou 50 contos de velas, que veio. Este ano estava tudo à espera, só que ele não veio. Outros dão-me 5 pelas festas. Agora é que está um bocado mais grande. Mas, no princípio de eu vir para aqui, tinha assim muitas coisas que me davam. Havia um senhor que estava cá, que tinha um mal ruim, tinha um mal ruim, tinha um mal ruim, e eu vim e disse, ó irmão, ainda tem uma filhinha, um filho para casar, não pode, ó irmão, não leve. Que o senhor outro dia saiu, ainda hoje é vivo. Acredita que ele faz milagres? Milagres, só Deus pode fazer milagres. Mas se ele é uma alma nobre, Deus pode-lhe dar o poder de lhe
que fazer um milagre a esta ou àquela pessoa, que esta pessoa seja competente de o receber, porque não se faz milagres a torto e a direito. Se eu for ao hospital pedir para alguém que está doente e que lhe peça a ele, ele salva as pessoas. O miúdo vinha cá, a consulta, dizia à mãe que era consulta ao seu doutor. Eu ficava no meio de uma ignorância, assim, de olhar para aquilo e via, epá, isto não pode ser, epá. Então o miúdo está tão mal desta maneira e a mulher está a dizer a mim que o miúdo cada vez está melhor. Até mais tarde, não vejo esse miúdo cá vir. O miúdo vinha de jeito espalhadinho, bonito, e até depois esteve a brincar com os meus e tudo. E eu perguntei à senhora, olha, a senhora está um menino, está bonzinho. Tá, mas quem curou foi o Sousa Martins, digo assim para ela. Quem curou, qual foi o médico? Era um médico, não sei o que é, Carlos Costa ou coisa, que era médico. Eu lembro-me ainda dela falar disso. Digo assim, olha, quem curou o seu menino foi esse doutor. Eu acho que os milagres tanto se fazem em vida como depois de morto. Quando as pessoas são diferentes e talvez um pouco melhor e acima da média do que os outros, já se considera um milagre. E eu acho que ele promoveu milagres em vida e depois de morto as pessoas perpetuam esses milagres porque eles continuam a suceder-se. Porque a pessoa tendo uma fé muito forte, pronto, isso move montanhas. E é realmente o que acontece com o Dr. Sousa Martins. Costuma ficar muita gente a estes asilos? Sim, sim. Diariamente, mas pronto, ao fim de semana ou ao domingo, excursões, geralmente 7, 8 excursões, pronto, nesta altura que agora que é o verão, sempre 7, 8 excursões, os imigrantes também, bastantes, esses durante a semana e o fim de semana também. Pedem-lhe para que ele dê trabalho, para que lhe arranje trabalho, pedem para que tenham crianças, porque os médicos dizem que não têm bebê e vêm cá, ele concede uma criança, não é? Faz um milagre. E, doenças que as pessoas têm, vão ser operadas a uma perna, ou a um peito, ou a barriga, ou qualquer coisa, e depois vem ele cá pôr, porque ele depois faz as graças, até tranças, tem ela em cima, fotografias, rapazinhos que às vezes estão com a droga e ele também ajuda e ficam, curam-se. Conheço esta casa há 32 anos e sempre vi pessoas aqui a rodear a estátua do Dr. Sousa Martins. Nos últimos tempos nota-se que realmente a afluência de pessoas que tem aumentado. Pensa que haverá pessoas que vêm cá a esta farmácia também comprar alguma coisa, uma receita, naquela esperança de encontrar o remédio. Eu acho também que sim, muitas vezes me pedem a minha opinião e é realmente essa ânsia, essa esperança da salvação. E em casos desesperados a pessoa tenta tudo, não é? E é uma coisa que eu acho por experiência própria que nunca devemos perder na vida, é a fé e a esperança. E nos dias em que se faz as peregrinações, que é o dia do nascimento e da morte do Dr. Sousa Martins, portanto, como é que vem muita gente? Sim, portanto, a gente abre no 7, portanto, é o 7 de março e o 18 de agosto. A gente abre, pronto, o horário do cemitério é às 9 da manhã, mas quando é esses dias a gente abre o cemitério mais cedo, porque quando a gente chega aqui às 6:30 da manhã, já tem aí à volta de 500 pessoas ou mais, muitas vezes. Portanto, tentamos sempre abrir um bocadinho mais cedo, dentro das nossas posses, de maneira que
que as pessoas entram dentro do jazigo e não sei o quê, sempre gostam de lá estar um bocadito e não sei o quê, para a gente ver se consegue despachar mais para si rapidamente as pessoas. As pessoas da terra não caminham para aquilo. Não sei. Vai aparecendo uma ou outra e tal, mas da terra não. E de longe, é como se vê, de Espanha, já vem de sei lá por todo lado. Agora, quando chegar agora o agosto, você não faz a mesma grande ideia, as pessoas estão lá fora, os imigrantes. Imigrantes correu bem a vida lá e tal, e até vêm aqui. Esses homens vêm sempre dar cá um contra mim bem bom, que às vezes alguns já me falavam comigo, me traziam a sua fé e dá lá um cabo de dinheiro. Nesses dias abrem o jazigo. É, o jazigo é aberto. E as pessoas podem lá entrar? Sim, sim. Então, geralmente entra 4 pessoas cada vez, estão à volta de 1 minuto, mais ou menos, que não dá para mais. Uhum. 1 minuto, 50 segundos, que não há para mais. Estive lá ao pé do jazigo dele e pus lá uma fotografia minha debaixo da urna dele. E estava lá muita gente, como muita, é que é? Muita, muita. Aquela gente esteve na bicha, era uma bicha doida de gente. Eu parece-me que a Leandra Sousa Martins é visto realmente como um homem de ciência, mas discretamente o culto existe. A Leandra e a estátua dele na Praça 7 de Março tem sempre flores, o jazigo tem sempre flores e, portanto, eu acho que a população da Leandra discretamente vai contribuindo para o culto e, portanto, aceita-o também como um santo popular. Vou aqui ao Sousa Martins primeiro. Todos os dias vou ali, passo ali as minhas cautelas e levo. Pensa que ele ainda continua a ajudar as pessoas? Sim, não penso. Pensar não é certeza. Tenho a certeza que ele continua. Sim, senhor. Já alguma vez ele falou consigo? Não. Mas já pressenti a presença dele, mas falar comigo nunca. Eu falo com Deus sempre, falo no nome dele e peço a Deus, mas falar comigo não. Não, senhor. Nem ele vem falar por aqui assim com as pessoas. A pessoa que disse que ele fala lá por aqui, isso é um charlatão ou charlatonas, porque não é aqui que ele vem falar. Não admira que depois do falecimento dele houvesse um movimento místico à sua volta. Apareceram os médios, apareceram, vamos lá, os espíritas, e dizem que, aí eu já estou fora destes assuntos, não sei de nada, limito-me a informar aquilo que me é transmitido. Dizem que uma médium não teria passado uma receita a um doente que a teria consultado e que nessa receita estaria a assinatura do Dr. Sousa Martins. Pronto. E que a partir daí as consultas nunca mais acabaram. Nunca ninguém viu esse documento que tinha a assinatura do Dr. Sousa Martins. Em relação a estas curandeiras, estes videntes que aparecem aqui, quando é que começaram a aparecer e porquê é que acha que estão tão ligadas ao Dr. Sousa Martins? Elas estão ligadas, que elas, quando estão a falar, falam sempre dele. Quando estão a transmitir qualquer coisa a essas pessoas, falam sempre do Sousa Martins. Portanto, elas vêm já comandadas já do certo para meter das pessoas já essa mentalidade que o Sousa Martins é que está a curá-las ou isto ou aquilo. Lá que haja uma cura, não é para elas transmitir essa coisa. Estou convencido que é assim, mas é a pessoa lá ir com a sua fé e ali transmitir qualquer coisa. Porque há algumas dizem, ó, eu vi de ali, já falei com o Sousa Martins, carrega, eu moro aqui há tantos anos com ele aqui ao meu lado e tudo, eu vou lá tantas vezes ao cemitério, nunca conseguiu falar comigo. Porque eu cheguei a estar em frente ali da coisa, nunca ouvi ele falar comigo e elas dizerem-me diretamente a mim, deveram falar com o Sousa Martins. Então eu posso-me acreditar numa coisa dessa. Uma vez eu vim cá, até estava lá uma senhora, não sei o que foi feito dessa senhora, que era, ela dizia que era média. Então estava lá a arranjar-lhe as flores em volta e ela começou a falar comigo. Depois era assim para mim, eu disse, olha, vou-me embora, e ela começou a se sentir mal. E eu disse, veja lá se quer que eu agarre isto, e ela disse, não, não é preciso que o santinho já me vai salvar e tal. E eu vim, eu disse, olha, eu então vou-me embora, não vá, mas falava uma voz diferente da dela. Quer dizer, parecia uma voz assim de homem, que ela falou comigo. Eu até me arrepiei.
e depois não vim. Deixei-me estar até ela ficar boa, que ela estava mesmo assim. Ela dizia que era média, não sei se era, se não. Acredita que pode ter sido o Dr. Sousa Martins a falar? Eu acredito que possa ser o Dr. Sousa Martins a falar, que era uma voz diferente da dela. Isto não é coisa, é espetáculo. Isto liga-me uma coisa que é espetáculo autêntico. Essa coisa do Borchedo, de ir para casar aquela, casar aquele, tirar o marido àquela, fazer. Isso vejo eu aqui a apreciar. Porque elas às vezes começam, não gostam de mim aqui, começam assim, mas passam assim. Sabe, eu não posso estar a dar isto porque está aqui uma pessoa não é querendo. Não está a perceber? Elas notam que a gente, que eu não vou atrás da bola. Isso é o que aparece muito. Que essa gente, se não é roubar o dinheiro, é mesmo a tirar o dinheiro às pessoas. Vem curar as pessoas e fazer vestidos para aquele largo marido. Não, o Sousa Martins não quer isso. Se o Sousa Martins está-se a transformar em santo, como as pessoas dizem, não pode ser assim como elas querem anunciarem. As grandes ironias. Por causa da vida que levou, Sousa Martins acabaria por ver a morte pregar-lhe uma grande partida. Sousa Martins nunca se viu como um santo. Não era adepto do divino, mas sim do humano. Nunca quis nem estátuas, nem louvores, mas sim a aposta na ciência e na instrução. Mas este materialista tornou-se, sem querer, numa espécie de mártir. Provavelmente, se pudesse assistir a tudo o que aconteceu depois, Sousa Martins iria reprovar todas as práticas realizadas em torno do seu nome. Às vezes, é preciso ter uma paciência de santo. Acredita que ele teria sido um santo? Sim, mais que santo, acredito. Mais que santo. Uhum. Tenho dado sorte. A senhora também lhe faz pedidos? Fiz um pedido, mas ainda não me fez. Da minha filha. Deixar de volver e ainda não consegui. Eu vou lá acima de vez em quando ver. E há uma coisa que me dói, não é? É ver, seja debaixo de chuva, à torreira do sol, que as pessoas não fujam das bichas para visitar o túmulo do Dr. Sousa Martins. Acima de tudo, o povo. É o povo. Não são os ricos. Não são aqueles muito endinheirados esses. Arranjam normalmente outros processos de conseguirem as mesmas coisas através do dinheiro que têm. Aqueles não metem-se na bicha. Condói-me muito. Não, condói-me muito. Porque é uma grande dose de sofrimento, não é? Acompanhada de uma grande esperança. Isso é que me impressiona muito. Eu sou da opinião de que as pessoas morrem, mas o espírito fica. Portanto, eu penso que... O Dr. Sousa Martins pode ajudar muita gente, porque nós podemos ter a nossa fé, como eu sou católica, acredito, tenho uma fé muito vincada em Deus e sou muito devota da Nossa Senhora de Fátima, mas acho que o Dr. Sousa Martins nos pode dar a sua mãozinha lá em cima. E perguntaram-lhe se ele acreditava na vida para além da morte. E que ele teria respondido, não é? Acredito que depois de ter morrido, o meu corpo se transforma e vai enriquecer o mundo com transformações químicas que com certeza que vão enriquecer o mundo. Yeah.
peço desculpa. Não reparei que estava aí. Posso ajudá-la em alguma coisa? Não se preocupe. Já falei com o Dr. Sousa Martins e ele vai tratar do seu menino. Mas agora? É que a minha mãe está muito velhota e eu peço-lhe sempre para não abrir a porta a ninguém. Como é que o doutor... Como é que disse? Sousa Martins. Não se preocupe. Ele vai arranjar a maneira de entrar. O seu menino vai ficar bem. Como é que soube do meu filho? Melhor, João. Estive a conversar com o senhor. E estive a brincar com ele. Estive a brincar. A mediunidade é definida como uma ferramenta do espiritismo. Quem são as pessoas com esse dom? E o que fazem? Espiritismo e mediunidade são os temas que vamos conhecer para a semana. Eu chamo-me Alfredo Brito. Boa noite.